Ibovespa fecha nesta quinta-feira novamente no azul. Após a forte queda de ontem de 1,31%, hoje avançou mais 0,29%, aos 136.502 pontos, uma adição de 391,76 pontos. Há duas semanas, o Ibovespa não tinha dois pregões positivos seguidos, desde a sequência dos três no azul de 19, 20 e 21 de agosto. Já o dólar comercial despencou 1,22%, a R$ 5,57, e os juros futuros desceram por toda a curva.